Whenever I hear that sound. Pra fazer mais vídeo, galera, se você está no canal, mais vídeo aqui de moto, galera, não se esqueça, já deixa seu like, se inscreve no canal, o link do jogo vai ter aqui na descrição, corre lá, baixa aí no seu Android e vamos ver aqui as motos. Espera lá carregar pra vocês. Tem essas daí, tá vendo? Acho que é Bis. Tem essa aqui, a Hornet. Tá legal. Tem essa aí. E também tem essa aqui, galera. A moto da polícia. Então eu vou usar a Hornet aqui mesmo. Então, chega lá e eu mostro pra vocês. Terna, uma garupa. Vou mostrar aqui os tipos de câmera. Tem essa aqui do lado. Tem essa aqui, primeira pessoa, né? Também tem essa aqui embaixo da roda. Do lado e tem aqui. Vamos lá em primeira pessoa, né? Então lá. Em primeiro lugar, tem que soltar aquela música, né? Então, galera, já voltei aqui. Galera, o jogo tá demais, muito bom. O link do jogo tá aí, baixa logo, então vai deixando o like e se inscreve no canal, velho. Eu só quero que vocês saibam pra fazer o teste. Vamos lá, dá só mais uma volta aqui, né? Vamos tentar dar o grau. Aqui até o grau. Quando eu fui dar o grau, passei no quebra-mola. Vamos para outra rua.
Vamos. Sobe. No grau, moleque. Subir a ladeira. Nossa, mano, o cara voou. Deixa aqui na fuga. O jogo é um pouquinho bugado aí, galera. Mas é isso mesmo. Pode bater na casa, mano. Quando você desce aqui, galera, buga. Aí não dá, mano. O jogo é muito top, eu recomendo que vocês instalem aí no seu celular abaixo. No giro. Oi. Então, galera, esse foi o vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal e fui.